Então, essa é a minha proposta, Davi. Se você conseguir fazer uma super, hiper, mega armadilha muito boa na minha casa de diamante, você pode ficar com ela. Eu finalmente vou poder guardar todos esses leixos que eu tenho! O quê? Como assim? Mas olha, calma, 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 que eu ainda não terminei de falar. O quê? Você também não pode esquecer. Se eu fazer uma armadilha melhor na sua casa, eu vou ficar com ela e você não vai ficar com a minha casa de diamantes. Eu duvido que você possa ganhar de mim! Olha, quer saber de uma coisa? Eu já quero até fazer uma pergunta pro pessoal. Pessoal, comentem aí embaixo quem vocês acham que vai vencer essa disputa. Eu ou o Davi? Comentem quem vocês acham que vai fazer a melhor armadilha. E não esqueçam de deixar o gostei e se inscrever no canal. Deixem o like, pessoal! É, quem deixar o like e se inscrever no canal vai ganhar muito café com leite, café e só leite também. É isso aí, só que Davi, você já está preparado para fazer sua armadilha? Porque eu já venho me preparando tem bastante tempo. Eu estou preparado que nem um leite preparado. Então tá bom, deixa eu só fazer isso. Eu vou guardar isso aqui, certo? Eu vou deixar isso. E aqui estão os itens da minha armadilha. De o quê? É, nada, você não pode ver. São os itens da minha armadilha, sai daqui. Ah, tudo bem, eu vou fazer a minha armadilha que vai ser na sua. Eu acho que é a minha própria casa isso daqui. É, não, mas você vai fazer na minha casa de diamantes. Se sua armadilha for melhor que a minha, você fica com a minha casa de diamante. E se a minha for melhor, eu fico com a sua casa, que é essa aqui, muito legal e espaçosa. Ah, tudo bem. Eu já estou começando a fazer a armadilha, Beto. Tudo bem. Ah, calma aí. Como assim você tá começando a fazer armadilha se essa é sua casa? Pera, cadê? Pera, é verdade, essa aqui é minha casa. É os técnicos, né, Beto? É os técnicos. O quê? Como assim? Você ia fazer uma armadilha na sua própria casa? Ah, se é assim, tudo bem. Eu ganho a disputa muito mais fácil. Ah, nossa, então eu vou estar te ajudando, que legal! Ah, mas olha, é melhor eu começar a fazer minha armadilha. Então eu vou fazer a minha sozinho aqui, hein, Davi? Falou! Ah, tudo bem, deixa eu só trancar a sua casa aqui que eu já vou começar a fazer minha casa. Não, não é a minha armadilha. É, tá bom então, tá pessoal. Agora está na hora de eu provar para vocês que eu sei fazer a melhor armadilha de todas. Dessa vez eu não vou perder de jeito nenhum. Eu já vou começar então usando a melhor estratégia, que é utilizando espinhos logo na entrada. E também eu já quero dar um susto nele colocando alguns lasers. Então deixa eu colocar um aqui e outro nessa parte, certo? Já está funcionando. Boa, mas agora eu também tenho que colocar espinhos de fogo e também vou pôr esse espinho verde, que é o espinho de veneno. Então, quando ele passar no espinho vermelho, aqui no laranja, na verdade, ele vai pegar fogo. E quando passar no espinho verde, ele vai ganhar veneno. E se passar nesse, automaticamente ele vai acabar sentindo o dano de um espinho. O dano de um espinho. Só que agora é melhor eu colocar. Calma. Que risada é essa? Davi, o que que é isso que tá acontecendo? Davi? Davi, o que tá acontecendo com você, cara? Olha, tá bom, pode continuar fazendo a sua, porque a minha está muito boa. Nossa, a minha é a melhor armadilha. Nossa, que boa! Nossa, é muito boa, mas é tão boa que eu não sei o que é bom ou é ruim. Tá, continua fazendo a sua aí que eu vou continuar a minha aqui, certo, pessoal? Agora só tenho que colocar essas tochas de redstone. Boa! E agora eu tenho que voltar toda a terra aqui, deixa eu colocar nessa parte, certo? Aqui também. E agora os blocos aqui. Olha só pra isso! Todos os espinhos já estão ativados. Só que se só fosse isso, a minha armadilha ia ser muito fraca, não ia ter nada demais, a não ser espinhos. Só que ainda vai ter mais. Eu vou aproveitar, colocar mais lasers na casa do Davi e também vou utilizar ejetores. E nesses ejetores eu vou pôr tanto shuriken, também essa poção do elemento X.
Eu não faço a mínima ideia do que vai acontecer com o Davi, mas mesmo assim eu quero testar. Então é melhor eu colocar isso aqui. Agora colocar esse fio de redstone, deixa eu colocar aqui, certo? Boa! E levar até o outro injetor. E eu vou ter que ativar isso agora que eu tô pensando, porque eu não trouxe nenhuma placa de pressão, nem nada do tipo, então... Ah, não importa, eu posso entrar por trás aqui da casa do Davi e ativar esse sistema. Assim, vai atirar shuriken aqui, aqui também vai atirar shuriken, e nas duas vai ter a poção do elemento X. Então, ou vai sair shuriken do Davi, ou a poção do elemento X. Mas agora também eu preciso colocar o meu baú secreto aqui, certo? E o código que eu vou pôr nele é 111, certo? Deixa eu só fazer isso. Agora eu tenho que guardar os itens que eu não vou precisar agora, como essa terra, esses lasers também. É, eu acho que por enquanto é só isso. Só que agora também eu preciso usar as minhas lajes que caem. Se ele conseguir passar por tudo isso, é melhor eu já me prevenir, porque ele pode também passar pela parte de cima, porque aqui ele pode acabar pisando nos espinhos e subindo a escada. Assim ele não vai ativar nenhum ejetor, nem nada. Por isso é melhor eu já me preparar. Eu vou deixar várias lajes que caem aqui. Então, se ele tentar vir pra cima, ele já vai acabar ativando todas as lajes e vai cair de qualquer jeito lá. Eu não acredito. Esse plano ficou muito bom. Eu não achei que ia ser tão fácil assim vencer o Davi. Só deixa eu fazer isso. E agora, eu acho que eu exagerei um pouco. Eu não alcanço ali. Deixa eu só voltar, então, um bloco pra trás. Certo, agora eu já consigo alcançar. E eu vou colocando todas as lajes. É melhor também eu tomar cuidado para eu mesmo não ativar essas lajes. Qualquer coisa que cai em cima dessa laje já ativa ela. Não importa, pode ser uma pena que já vai estar ativando a laje e ela vai cair. Então tenho que tomar muito cuidado. Ah, e esse bloco eu não posso mais quebrar ele. Se eu quebrar, tem chance dele cair em cima de uma dessas lajes. Certo, agora o que eu posso fazer na parte de cima? Eu acho que eu vou pôr mais espinhos de fogo. Então eu vou colocar aqui. E também preciso colocar as tochas de redstone. Nessa sala também eu vou fazer a mesma coisa. Deixa eu tirar a cama, esse baú aqui também, essa mesa de trabalho. Tudo aqui só vai ter espinhos de fogo e também tochas de redstone. Então deixa eu colocar aqui em volta, certo? Agora deixa eu sair dessa sala e colocar a tocha de redstone para ativar todos esses espinhos aqui. Ah, não! Eu até acertei em mim pra ver como essa armadilha está ficando muito boa. Mas agora deixa eu colocar em outra parte. Ah! Até na varanda dele vai ter espinho de fogo, certo? Agora vou por aqui também. Em todo lugar praticamente vai ter esse espinho. Agora só deixa eu ir aqui pra parte final, que vai ser a parte onde eu pretendo colocar menos coisas, mas mesmo assim eu tenho que colocar algo, porque primeiro que é praticamente impossível ele chegar aqui, e se ele conseguir chegar aqui, também ele vai acabar caindo novamente. Calma. Que risada é essa? Calma, o que será que o Davi tá fazendo? Sou eu, rei Davi! Eu só quero dizer pra você, Beto, que vai demorar mais de um quilhão, de zilhão, de vingilhões, de trilhões de anos para eu terminar a minha própria armadilha, oh my god! O quê? Eu não tô entendendo nada, depois eu vejo isso. É melhor eu me apressar com a minha armadilha. O que será que o Davi tá planejando? Será que ele tá pensando em fazer eu desistir da armadilha, falando que ele não vai fazer a dele? Então por isso a disputa acabou. Desista, minha armadilha é a melhor armadilha do mundo. Do mundo. Eu não sei o que o Davi está tentando fazer, pessoal. Mas comentem aí embaixo. E agora é melhor eu só terminar isso e ver o que ele está planejando. Espero que não seja nada pra tentar ganhar de mim de forma errada. Você já vai ver, Davi, eu já tô indo aí. Já era pra você, Beto. O quê? Beto. Então você fez uma armadilha? Sim, eu fiz uma super armadilha. É, mas agora eu também já terminei a minha. O que será que o Davi fez pra se sentir tão confiante que vai vencer de mim? É melhor eu ver logo. Eu fiz a melhor armadilha de todas. Eu coloquei muita coisa aqui. Não é possível. Será que ele venceu e vai ficar com a minha casa de diamantes? A minha casa que deu muito trabalho de conseguir. Não, isso não é possível. Eu tenho que vencer ele. Beto, você tá demorando. Aqui está a minha armadilha.
Veja, isso aqui é só o começo, tá bom? Pera, deixa eu ler isso aqui. Beto Feio, desculpa, essa construção foi retirada por ser tão feia. Calma, o que você fez aqui? Ah, desculpa, é que ela é tão feia que foi retirada pela polícia. Beto, legal, e por que tem isso aqui? O que, que é isso, cara? É eu, mas eu tenho um bigode, eu tô com o braço todo torcido, o que que tá acontecendo? Eu acho que você é muito molenga, você parece uma mola que eu não sei o que parece com você. Cara, eu só sei que essa construção está muito engraçada, mas é sou eu, por que você fez isso? Cadê sua armadilha? Você acha que com isso você vai me vencer? Não, é porque olha só, fica tão bonito e você é o bigode. É, e olha, você não fez armadilha nenhuma na minha casa de diamante. Eu fiz, olha só, aqui está. O quê? Você destruiu minha casa! Não, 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 mas isso não é armadilha! Ah, você vai ver, você não pode também destruir minha casa de diamante, porque você não vai ganhar ela. Eu vou ganhar a sua casa, isso sim! Calma, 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 erros técnicos. Olha só, Beto, eu fiz ainda mais uma armadilha lá na sua casa, pode ir lá. Não, eu duvido muito, você não fez nada, você é um mentiroso. Pode ver, pode ver, eu estou falando que tem. Pronto, você já encontrou? Não tem armadilha em lugar nenhum, a não ser que seja dentro do fogão. Aqui, eu já fiz a outra armadilha, aqui está a armadilha. O quê? Para de destruir minha casa, você vai ver. Não, minha casa de diamantes. Eu ganhei. Eu que ganhei essa disputa. E a sua casa agora será minha.